Bom dia! Olá a todos, sejam bem-vindos ao mais um Manhãs da TV. É verdade, e já estamos mesmo na época natalícia. Já cheira a Natal. Não lhe cheira a Natal? Cheira a Natal. Já cheira a Natal? Não, isso é o desinfetante que o segurança teve a pôr ali na porta. Não, estou a brincar. Sejam todos muito bem-vindos cheira aqui. Cheira a Natal ou não cheira? Cheira a Natal, cheira sim, senhora. Sim, cheira a Natal. Sejam todos muito bem-vindos. Os nossos telespectadores ainda não viram, mas a gente tem que amar muito. Foste tu que a decoraste. Claro, a Sara, que não. A Sara foi ficou a Marcela aqui que fez um excelente uma trabalho. Hora mais cedo de preparar aqui a árvore de Natal. Cacena. E fora toda a decoração que vocês vão vendo ao longo do programa. Porque a Sara é assim, ela gosta de passar-vos a vocês foi o espírito nada. Natalício. Quem precisar... Se tiver dificuldades nesta área, também pode lançar assim, um pedido de ajuda ou contratar os serviços da Sara, que ela terá todo o prazer em ir em vossa casa. Claro, claro. Decorar com todas as coisas natalícias. Só tenho que apresentar um espaço e o material que ela faz a decoração toda. É nada, quem fez foi a Marcela. Em todo ela caso... Está de parabéns, fez um bom trabalho. Fez, sim, senhora. Em todo caso, nós estamos aqui consigo. Exatamente. Na Curiacos TV. Segunda a sexta-feira. Nós estamos segunda a sexta-feira para trazer o melhor da tradição e cultura portuguesa, mas também projetos, convidados, temáticas que você não pode perder. Normalmente nós temos sempre bons convidados com temas super, super interessantes e que operam por Portugal e arredores. Então você acaba por ter um programa com bastante informação, não é assim? Exatamente. E nós estamos um bocadinho por todo o mundo, através da internet e também através do satélite espaçado. Também chegamos até a toda a Europa e ao norte de África. E também nos nossos canais nacionais, nós também estamos nos 4 canais, portanto, é sempre um prazer estar consigo e queremos que passe uma manhã bastante agradável aqui connosco, já a cheirar a Natal. Exatamente. Hoje nós vamos ter assim um programa voltado para o bem-estar. Ora bem. É verdade, é a temática desta vez, outra vez foi outra temática, uhum. Vamos sempre rodando. E hoje tu vais ter um miminho bem à maneira, Sara. Hoje, para quem não sabe, a Sara, não vou revelar, não é verdade? Daqui a um bocadinho o pessoal vai saber, mas a ti saiu da sorte grande. É, não é? É? E tu vais ter o privilégio de estar, sentado ao meu lado e ver. E eu ali a ver, não é verdade? Bem, dar o apoio moral. Quando tipo, uma pessoa tem sede e vê a outra ver assim um suminho bem refrescante. É tipo isso que vai acontecer. Nós vamos estar com uma convidada sim. que já tivemos o prazer de ter cá. Sim, Gislaine Naka. Uhum. Que ela é terapeuta de bem-estar. Sim. E já tivemos o privilégio de tê-la cá no programa. É uma excelente profissional, uma excelente pessoa. E está aqui novamente connosco. E desta vez ela vai fazer umas demonstrações com a Sara. Portanto, se vocês virem depois a Sara, com o braço para aqui e tal, a perna vai conseguir dar a volta e tocar no nariz, já sabem o que é que vai acontecer. Tipo origami, é o que vamos fazer. Não, mas vai ser uma demonstração. Vai ser muito bom. E nós temos sempre assim estas temáticas que volta e não volta, nós vamos passando ao longo do programa. Exatamente, porque é importante. E como nós sabemos que você também gosta destas coisas, nós também trazemos sempre convidados que gostam de trazer os seus projetos e dar a conhecer, e isso é muito importante. Portanto, se você tiver um projeto que queira vir amanhã na TV, temos todo o gosto em recebê-lo. É só entrar em contato connosco através de mensagem privada no Facebook. Exato. E através do nosso e-mail manhãsnatv@curiacos-tv.com. Exato. E também pelas redes sociais nós colocamos toda a informação relativa ao Manhãs da TV e pode comunicar connosco, deixar os seus comentários, os seus likes, beijinhos, dizer assim uma opinião. Ah, eu gostava que vocês abordassem esta temática no Manhãs da TV. E a gente tenta agendar para si. E sem mais demoras, vamos dar as boas-vindas à nossa convidada, que já está aqui mesmo ao nosso lado. Gislaine, é muito bom dia, mais bom uma dia, vez, seja Gislaine. Bem-vinda. Bom dia, obrigada pelo convite, estou muito contente de estar aqui convosco novamente. É um prazer tê-la cá. Então hoje a Gislaine vai fazer aqui uma demonstração com a minha amiga Sara. Sim, hoje é mãos à obra mesmo. Eu tenho ali uma cadeira de rodas, só caso ela precisar que eu lhe empurre para ela ir para casa para recuperar. Não, o meu pai, por exemplo, já disse que uma vez ele foi a uma massagista que lhe deixou o KO, ele nem se podia mexer, mas no dia seguinte sentia-se nas nuvens. Se bem que este não é o caso. Com a Gislaine, para quem não conhece, é temos entrevista não, no YouTube, é totalmente diferente, traz assim umas massagens que vêm mais pelos lados do Oriente, não é verdade? Exato. A nível do rosto, que é também tem a barriga, não é verdade? Que sim. Tinha esse o nome, que era... Naca barriga, exato. Pernas, tudo com o objetivo de também tonificar e de uma forma o mais natural possível, exercitando os músculos, exatamente, mesmo do rosto. Isso. E hoje nós vamos falar e mostrar um pouquinho específico do método do Naca Powerlifting, que é uma massagem facial para estimular a musculatura, fazendo o rejuvenescimento, um preenchimento facial natural. E agora que é o fim de ano, as pessoas tendem a ficar, a se preparar para as festas. Então, está aqui uma oportunidade de conhecer um pouquinho de um tratamento que é natural e é o próprio corpo
da pessoa que vai trazendo aquele preenchimento e o rejuvenescimento para o rosto. Ok, ok, certíssimo. A Gislaine também faz assim, umas decorações assim, lá no seu estabelecimento, tipo de Natal. Sim, sim, sim. E se precisasse de ajuda à Sara, já. Claro. Como você disse, é só deixar o material e mostrar o espaço. Mas é importante fechar o Natal, não é? Fazemos essas decorações, fica bonito. Sim. E esse ano acho que vai ter aquele significado ainda mais especial pelos acontecimentos do ano passado, não é? Então acho que toda a gente está ansiosa pelo Natal desse ano. Ok. E hoje nós vamos então ver a Sara, é o Gislaine Powerlifting, certo? Isso, é o Naka Powerlifting. Que é o número um que os clientes vêm lhe pedir. É o meu tratamento estrela. E é o tratamento que agora tenho dado formações e tem sido um sucesso, porque faz mesmo um estímulo da musculatura facial. Então, é um tratamento totalmente diferente. As pessoas tendem a cuidar muito do corpo, fazer a estimulação corporal no ginásio, mas esquecem do rosto. O rosto é tudo muito superficial. Ou é a base de cremes, ou é a base dos preenchimentos, mas esquecem da importância de fazer esse exercício, essa ativação da musculatura do rosto. E conforme nós vamos envelhecendo, vai ficando cada vez mais flácido, o rosto vai ficando cada vez mais caidinho, mais murcho. Então, é esse exercício, esse tipo de estímulo, faz com que esse rosto sempre fique com aquele aspecto jovial e saudável. Então, vale a pena mesmo você fazer e ter também depois o autocuidado, da automassagem, colocar isso no dia a dia. Sim. E em relação agora a esta fase, a esta época de Natal, quais são os tratamentos que são mais solicitados nesta altura? Bom, nessa altura do ano, ainda fazemos muitos tratamentos de estética e agora as pessoas estão com mais consciência que devem fazer nessa altura do ano para quando chegar no verão não ficarem assim ao desespero para pôr um biquíni, não é? Ou um fato de banho cair melhor. Então, ainda no fim do ano a gente tem muito tratamento corporal, mas realmente o tratamento facial agora é o que nós temos mais marcações. Acho que hoje está 70% facial e 30% corporal. Ok, ok, espetacular. E, contudo, tem que sempre entrar em contato consigo e tentar agendar com antecedência, porque a Gislaine está sempre também a viajar de um lado para o outro, não é verdade? Exato, exato. Estou aqui, estou na Bélgica e continuo indo e vindo, mas trabalho de segunda a sexta aqui no Estoril e tenho a agenda realmente um bocadinho cheia, tenho que ter sempre um pouquinho de antecedência para fazer o agendamento. Okay. E como é que é celebrar o Natal, assim, nesta vida tão corrida que tem? Olha, a gente tenta reunir a família, não é? Ou hoje em dia a internet nos permite estar com os amigos, porque há 10 anos atrás, 15 anos atrás, eram diferentes, não é? Eu quando morava no Japão mesmo, quando fui para o Japão, meu primeiro Natal foi sozinha, sem família, sem ninguém. E não dava, não tinha essa facilidade de você ligar, passar a mão no telefone. Então hoje essa coisa da internet aproximou muito a gente, então é mais tranquilo passar o Natal. Mas esse ano, como eu disse, eu acho que esse ano vai ter um significado mais especial de estar com a família. Sim, claro, exatamente. Até porque por causa daquelas situações do Covid, muitos não puderam viajar tanto quanto queriam. Tivemos um convidado que outra vez esteve a dizer que foi ainda em tempos de confinamento, desconfinamento, confinamento novamente, que ficou parado no aeroporto, teve que ficar no Brasil um mês. Tivemos muitas situações. Sim. Meu filho mesmo teve uma situação que pegou o último voo para voltar para a Bélgica, senão nós íamos ficar separados. Não, foi realmente uma situação que ninguém previa. E quem quiser celebrar este Natal assim com um tchana, bem à maneira, nada como ter com a Gislaine e experimentar o powerlifting. Acerca do powerlifting, estão umas técnicas que aprendeu também, desenvolveu no Médio Oriente, com base nessas massagens que eles fazem. Isto tem que ter várias sessões ou já com uma sessão a pessoa já consegue ver algumas diferenças? Olha, com uma sessão a pessoa já vê uma diferença brutal, ok? Quem nunca fez, então vai ser nítido. Quem nunca fez, não só ver, a pessoa sente. No momento da massagem, a pessoa começa a sentir a contração muscular. Então, o efeito lifting é sentido imediatamente. E quando a pessoa se olha no espelho, realmente brutal, a pessoa vê a diferença do rosto. Aqui essa zona da bochecha, ela já fica mais preenchida, sobe. As linhas das marcas de expressão, elas ficam muito mais amenizadas. Então, isso tudo numa primeira sessão. Claro que, como exercício corporal, você não pode fazer só uma sessão do ginásio
e depois não voltar, não é? Então, o que nós indicamos? São 5 sessões, de 4 a 5 sessões consecutivas, sendo somente uma vez por semana, salvo casos que a pessoa tem uma musculatura já muito prejudicada, uma pessoa com uma idade mais avançada. Então, isso tudo também tem a ver com a idade muscular. Mas, normalmente, é de 4 a 5 vezes, uma vez por semana, e depois em casa. Ela vai manter esse resultado fazendo os exercícios faciais, claro, ou com yoga facial, ou com automassagem, que também se encontra na minha página. Toda semana a gente vai liberando ali automassagem, exercícios, que é justamente para o efeito se manter, não ser só um efeito Cinderela. Uhum. Okay? E nós até já tivemos a entrevista disponível no YouTube, não é verdade? Sim, sim. Portanto, assim, as pessoas que se forem lá em casa e procurarem, também temos esse vídeo que compartilhou connosco aqui no programa, para isso mesmo, para mostrar esses exercícios que ia fazendo. Sim, para a pessoa ir fazendo em casa. E não é exercícios que demoram, tem que ficar lá meia hora frente ao espelho, não é? Não, de maneira alguma. O que eu digo é, tenho sempre que ter uma rotina, não é? O que eu aconselho as minhas clientes é que faça essa rotina na hora do banho, porque é um horário que a pessoa está mais tranquila. Faça essa rotina, coloque todos os dias, separe 5 minutos para si e depois de 3 semanas a diferença é visível. Okay. Para os homens também funciona, não é? Exatamente. Está certo, está certo. Escapar. Eu sinceramente fiquei, hoje a minha Sara vai levar-me um presente de Natal já, com bastante antecedência, e eu pronto, não vou, mas não faz mal, eu perdoo a Gislaine, próxima vez. Não, mas já fica o convite para ir lá ao estúdio. Já me deixou o convite, estou a brincar. Em todo caso, a Gislaine falou connosco que teve um feedback bastante positivo. Sim. Do pessoal português, que pronto, que querendo ou não, massagens e terapias de bem-estar é algo que... Podemos dizer que é recente em Portugal, não é algo que tem tanta influência como, por exemplo, no Oriente, no Japão e noutros países que já há anos que já praticam isso. Com 12 anos, crianças já fazem este massagem, esteve a falar connosco. Eles têm tido uma boa reação, mas ele ao início não fica um bocadinho pé atrás quando diz, não, são técnicas que desenvolvemos lá no Oriente, lá com o Japão e tal, o pessoal come com os pauzinhos, e eles não ficam assim um bocadinho retraídos quando menciona. Olha, onde vem a inspiração das técnicas? Hoje, eu acho que também, novamente, através da internet, muitos mitos foram derrubados. E as pessoas têm conhecido cada vez mais a cultura oriental, a cultura asiática. E essa parte do bem-estar está cada vez mais presente. Então, muitos mitos sobre massagens, sobre efeitos da massagem, têm sido derrubados. Claro que, eu faço sempre esse ressalvo, procure uma pessoa bem formada, procure um terapeuta especializado. Porque, como você disse, fazer uma massagem e sair torta, isso pode acontecer. Então, sempre certifique-se que a pessoa tem uma boa formação, que realmente ela trabalha na área há algum tempo, claro, porque isso realmente faz toda a diferença. Mas eu vou dizer que hoje em dia, desde a comida até a vestimenta, tudo que vem da Ásia e do Oriente está na moda. Sim. Então, acho que está cada vez sendo melhor recebido e propagado. Já não há um estigma tão grande, graças a Deus. Não, não há. Maravilha. Não há. Portanto, se você quer dar um presente de Natal... A Sara não, porque ela já recebeu. A Sara não precisa de dar. Mas se quiser dar um presente de Natal assim à sua esposa, à sua filha, não é verdade? À sua mãe, sim, não é? Isto é uma boa forma de o fazer. Entre em contacto com a Gislaine Naka. Atenção que você tem que ter assim uma margem de manobra, sim, porque sim, já sabem sim, que a nossa convidada está sempre muito ocupada a viajar de um lado para o outro. Já tivemos o privilégio de tê-la aqui pela segunda vez. Mas pode agendar... oferecer assim de surpresa à sua cara especial, à sua mãe ou à sua avó, na verdade. Ou mesmo para o homem, não é? Porque não é só para a senhora, Zé Manel. Não é só para a senhora. Se o seu homem já é todo gostoso, todo bonitão, já pode pô-lo ainda mais com estas massagens. E também faz bem, sabes, de vez em quando faz bem. Mesmo para o stress do dia a dia que nós andamos sempre a correr, faz bem. Relaxar um bocadinho, estar ali tranquilo, cuidar-se um bocadinho de si não faz mal. Aliás, deve cuidar de si, não é? Porque se você não cuidar de si, também não consegue cuidar dos outros, não é? Portanto, cuidar de si, não é? Está bem, está ali 5 estrelas,
não é? Como o Zé Manel, que vai agora também à estética. Para de me chamar Zé Manel, pá, toda a gente acredita que o meu nome é Zé Manel, é Zé Miguel. Pois é, pois é. Pronto. Já puseram aqui até na folha dos âncoras, já Sara Pina e Zé Manel. Tenho que pôr Sara Carolina também. Mas em todo caso, isso que estás a dizer é muito verdade. Sim. E dê-nos a sua opinião, não é verdade? Vá ao Facebook, sim, Instagram. E coloco lá. Se você por acaso já teve a oportunidade de estar com a Gislaine, deixa o seu comentário, diga, ah, eu estive, eu gostei, eu participei, fiz o powerlifting ou fiz outros tratamentos da Gislaine Naka. Então dê-nos o seu like e a gente depois até terá a oportunidade de comentar os comentários. Exatamente, porque é sempre importante. É sempre importante nós sabermos o seu feedback aí desse lado, por isso é que nós pedimos os seus comentários, mesmo para nós sabermos se o Zé está a portar bem, se ele faz as coisas bem, não é? Se o cabelo da Sara está top. Se a decoração do Natal está uma maravilha. Não fui eu que fiz, mas pronto, mas tranquilo. Mas, em todo o caso, o que é certo é que eu também acho que isso também é importante, acerca do relaxamento. Porque estamos a viver numa altura tão... Muito estressada. Uhum. Tudo estilo McDonald's, é para hoje, é para ontem, é para 2 dias atrás. Exato. E às vezes o relaxamento também ajuda com o, como é que eu ia dizer, com o rejuvenescimento, né? Para a pessoa não envelhecer tão depressa. Uhum. Né? Eu conheço senhores de 70 anos que parecem mais novos do que certos homens de 56. Sim. É verdade? E a verdade é que quando vamos ter com a Gislaine também tem esse momento de relaxamento, né? Exato, Gislaine. Exato. Você disse uma coisa que realmente acontece. É, quando as pessoas veem a massagem, o Naka Powerlift, acha que é uma massagem muito bruta, porque realmente é uma massagem profunda. Então, normalmente as pessoas acham que não vão relaxar. Só que o efeito de relaxamento é muito grande. Então, pessoas que tenham tido AVCs ou que sofram de bruxismo, que é aquela contração do maxilar, que tem toda a tensão na parte do maxilar, essa massagem ela ajuda muito. Então, no caso do AVC, como é uma massagem que estimula muito a musculatura, uhum, ela vai melhorar, não é, a parte facial dos movimentos. E quando a pessoa tem esse problema no maxilar, ele relaxa toda essa musculatura e tira aquela tensão, aquelas dores de cabeça. Então, realmente, é uma sensação de alívio e bem-estar. Maravilha. E vocês têm algum tipo de, por exemplo, meditação ao longo dessas sessões ou não? Não. Só pura massagem? Ainda não, sim. É só a massagem. É, temos as massagens que são relaxantes também. E tem uma especialidade minha, que é a quiropraxia japonesa, que é o Naka Seitai. Então, essa agora também é uma coisa que... É um tratamento que eu faço muito no inverno, que as pessoas têm muito problemas de ciática, devido ao quente e frio, isso causa muito choque térmico, então as pessoas começam a ter inflamações no nervo e tem muitas dores da lombar. Então, esse é um tratamento que eu faço muito no inverno. Ok, ok. A Gislaine também nos mencionou que também faz visitas, né, a casas dos clientes, se a pessoa não se sente à vontade, por algum motivo, por exemplo, por questões de pandemia, não querem ainda sair de casa, você faz essas viagens. O que é que tem sido o mais requisitado? Eles vão à sua loja ou não, ou normalmente vão ao meu espaço. Tem mais... mais facilidade também pelo agendamento, porque uhum, você se deslocar, você tem que deixar ali um espaço de cerca de 3 horas. E como eu disse, a agenda anda um bocado apertada e às vezes encontrar essas 3 horas num espaço de tempo que o cliente quer é um pouco complicado. E normalmente, para eles não esperarem tanto tempo, as pessoas acabam vindo ao meu espaço. Okay. Em relação às massagens, é necessário algum pré-tratamento? É necessário alguma coisa antes? Preparação? Não. Depende de... Se a gente vai fazer um tratamento estético, pode ser que sim. Mas, normalmente, não é necessário nenhuma preparação. Mesmo na Naka Powerlifting, o único tratamento que nós fazemos antes é uma asepsia simples. Ou seja, só limpar a maquiagem, tirar o excesso de gordura da pele para poder fazer a massagem numa uhum, pele que está limpa. Mas não é feito nenhum tratamento, uma esfoliação, não é feito nada assim para que se tenha o resultado. Agora, é sempre importante ressalvar que algumas contraindicações, que normalmente são contraindicações para vários outros tratamentos, como pacientes com cancro ou pacientes que têm algum problema de pele. Então, sempre temos que avaliar se há algum contraindicativo para qualquer tipo de massagem. Ok.
mesmo pessoas que tenham tido queimaduras e tudo mais, são casos que serão sempre analisados. Sempre analisados e avaliados, exatamente. Okay. Certíssimo, maravilha. Mas, contudo, há ter certos cuidados o pós-massagem, além dos exercícios. Sim, o que nós sempre pedimos, que não só eu, mas em qualquer tratamento de estética facial, primeiro, a pessoa sempre cuidar da hidratação da pele, não é? Para deixar a pele sempre hidratada, então tonificar, não dormir com maquiagem, no caso das mulheres, dos homens limpar, sempre fazer a limpeza com um bom sabonete apropriado para o rosto e também usar o protetor solar. Sim. Esse que é o cuidado que é mesmo básico. O protetor solar, hoje em dia, realmente a gente tem que fazer aplicação para ter uma pele não só livre de manchas, mas uma pele mais saudável. E mesmo estando no inverno, temos tido assim alguns dias de sol, sim, né? Sim, mas principalmente pessoas que ficam debaixo de determinados tipos de lâmpadas, de luzes, têm que usar protetor solar, porque ela irradia. Se você repara nos dentistas, essas lâmpadas agora não, porque a maioria são LED. Mas as lâmpadas antigas de dentistas ou das secretárias que ficavam próximas, elas têm muitas manchas aqui embaixo, porque essas lâmpadas causam elas provocam as manchas tal e qual o sol. Então, então tem que ficar atento também, mesmo estando dentro de casa, tem sempre que estar protegido. Olha, isso eu não sabia. É. Vendemos mais qualquer coisa. Sim, exato. Sim, sim. Muito importante, são cuidados muito importantes. Exatamente. Então, e pronto, no caso de quem faz o rejuvenescimento com a massagem facial, a gente pede sempre para, na hora desse cuidado, da limpeza, da hidratação, fazer os exercícios e da automassagem. Ok. E acerca da barriga... Naca, barriga lisa. Barriga lisa, naca, barriga lisa, não é verdade? Isso também é uma sessão que também é bastante requerida para si, né? Aquilo é uma espécie de drenagem, certo? Não, é uma drenagem. Okay. Ela é mesmo uma massagem profunda, vigorosa, que ela vai estimular os adipócitos, a gente vai reorganizar a célula de gordura ali para que haja uma metabolização mais rápida. Então, a drenagem, ela acaba sendo feita no final, que é para ajudar ele a enviar os líquidos, não é, para o lugar certo, para poder ser evacuado, mas essa massagem ela é realmente mais profunda. Então, é uma massagem que tem uma duração de 40 minutos, só na região do abdômen. E agora, a gente tem um tratamento novo que ajuda também a melhorar a silhueta e a gente, fazendo um complemento com a massagem, o resultado já em 2, 3 sessões é mesmo incrível. Então, temos que... Pronto, então vamos avaliar, ver cada caso, mas tem pessoas que não gostam de aparelhos. Então, só com a massagem também é possível ter um bom resultado. Quem quer um resultado melhor ou mais rápido, podemos fazer a junção, que é aquilo do oriental com o ocidental, e ter um resultado fantástico. Portanto, também o NACA Powerlifting também é 40 minutos, mais ou menos, ou é menos? São 30 minutos de massagem. Portanto, se alguém tiver assim, por exemplo, tenho uma hora e 10 de tempo consigo, você quiser as duas coisas... Exato, tempo, pode fazer um combo de corpo e rosto. E pernas também, se quiser, também se tiver tempo para isso? Olha, meus tratamentos mais requisitados são Powerlifting facial, o NACA Barriga Lisa e o NACA Bumbum. O NACA Bumbum, é uma massagem que ela é feita na região das pernas, ajuda na celulite, mas o foco é para levantar e deixar o bumbum firme. Então, a gente modela bem o bumbum, aquele bumbum, o glúteo que está mais descaído, que está com a musculatura mais flácida. Então, é uma massagem que é feita para melhorar o tônus muscular do glúteo, melhorar o contorno e também trabalhar a celulite. Ok. É muito bom. E que idades é que costumam ir ao seu espaço? Olha, eu tenho miúdas, principalmente pela questão hormonal, por causa da celulite, vão muito desde os 15, 16 anos. Mas, normalmente, a minha clientela ronda dos 25 aos 50. Essa é a clientela assim, mais forte. Mas, hoje em dia, não só pela alimentação, mas a parte hormonal, o estresse, porque o próprio estresse provoca muita celulite na mulher. O estresse aumenta muito o cortisol, isso aumenta muito a celulite. Então, temos meninas ali de 15, 16, 18 anos que já começam a fazer tratamento porque já tem já um grau de celulite avançado. Mas 15, 16 são muito novas, não é? Sim, mas é o que eu disse, tem vários fatores. Claro que tem também o fator da alimentação,
que isso também acho que influencia não só para a celulite, mas vários outros problemas de estética e saúde. Mas além da alimentação, porque eu tenho clientes que são atletas, fazem exercício e não melhora. Então tem que vir mesmo com a interferência da massagem para melhorar. Então é genético, é hormonal. Então, infelizmente, a gente tem vários outros fatores associados, porque erradamente a gente só pensa na alimentação. E nem sempre é só isso. Pois, tem muitos fatores. Sim. Vamos por isso que a celulite ela tem o nome de lipodistrofia ginoide. Então, ginoide é o que ataca o gino, a mulher. Olha. Eu disse que este ia ser um programa informativo, não é verdade? Bastante informação, é verdade, que nós estamos é verdade, por aqui. Sim. Okay. E é muito importante nós sabermos estas coisas, porque muitas vezes nós achamos que sim. Realmente é só a alimentação e não. Sim, há uma série sim. De fatores que estão incluídos. Eu mesma, é engraçado, porque desde criança, quando eu falo criança, eu lembro dos meus 11, 12 anos, ser muito magra, mas muito magra, e já ver os furinhos na perna. Então, isso realmente é muito hormonal. Então, a pílula, que às vezes você começa muito cedo, hoje em dia as meninas tomam muito cedo pelas questões do período, cólicas, enfim. Uhum. Todos esses fatores associados mudam o nosso corpo. Então, hoje, graças a Deus, temos as pílulas que estão cada vez melhores a nível hormonal, tudo mais controlado. Mas isso já influencia. Então, se você dá uma pílula muito cedo para uma miúda de 11, 12 anos, que é quando elas estão menstruando agora, claro que vai acabar afetando com o corpo dela quando ela estiver com 15, 16. Ok. Gislaine, uma pergunta. Há quantos anos é que já está com a sua marca e com as suas massagens? Bom, eu já tenho mais de 20 anos de profissão. Comecei muito nova. Mas, assim, nesse denominar, né, Gislaine Naka, tem pouco, tem para aí só 10, 12 anos. 10, 12 anos. Mas pronto, vamos para os 20, porque sim. Desde sim, 20 anos. Sim, eu tenho 20 anos. Ainda, não sei, estamos aqui a falar, estamos a aprender bastante. Já chegou um ponto em que, se alguém lhe falar de massagem, em algum ponto já percebe tudo ou ainda há sempre mais não, a aprender? Não, sempre que a gente aprende e morre burra. É verdade, porque tem sempre coisas a aprender. E eu acho que uma das coisas que nos deixam com vontade de melhorar é querer aprender. Então, chegar e falar assim, olha, não, já sei de tudo, não preciso mais nada, uma hora você vai ficar para trás, sim. Não é? Eu acho que a gente sempre tem que prestar atenção no que está acontecendo, buscar um pouquinho ali, um pouquinho aqui. Sim, e a tecnologia também está avançada. Também, que fazer tecnologia, mais parte médica mesmo, saíram agora lançamentos, vai ter agora uma feira de estética que eu estava ansiosa para ir. Tem lançamentos, aparelhos, tratamentos médicos, tudo, revoluções. Então, todo ano, muita revolução. Então, a gente tem que acompanhar. Dá 20 anos para cá. Vê muita diferença a nível estético? Muito. É que é muita mesmo, muita, muita. Algumas coisas mantêm-se, melhoraram ou evoluíram um pouco, mas se mantém. Agora aparecendo coisas muito, muito novas. Como, por exemplo, a radiofrequência, que é um estímulo para melhorar o colágeno da pele, vai causar firmeza. Os cosméticos mesmo para casa, como o sérum, que não existia alguns anos atrás, o sérum... É uma espécie para... Né? Porque ele não é homem, acho que não... Tô brincando. Um sérum é uma espécie de creme, só que ele é muito fininho. Ele tem nanopartículas. Então, a penetração dele é muito, muito profunda. E a absorção é muito rápida. Okay. Então, em vez de você passar um creme, que ele é pesado, vai demorar muito tempo para a pele absorver, hoje a gente tem o sérum que você passa, a pele absorve, não fica nada. E o efeito é muito mais profundo. Então, desde a cosmética normal até os tratamentos de aparelhos de ponta, 20 anos, eu falo que um ano são 20 anos hoje em dia. Porque é muito rápido. Você compra, às vezes, um aparelho ou te apresenta um aparelho hoje, daqui 6 meses, aparece algo superior. É incrível. Sim. Então, mesmo a própria Gislaine tem que estar em constante formação. Exato. Sempre. E é essa a confiança que podem ter quando forem à procura da Gislaine, que é alguém que... estudou bastante, mas ainda sim. Hoje estuda e tenho a certeza de conseguir dar a melhor qualidade e segurança no que toca às massagens. Exato. E terapias de bem-estar aos seus clientes. É isso, eu procuro sempre estar ali informada para passar o melhor para todos. Quando alguém chega novo ao seu estabelecimento, qual é a primeira coisa que tenta
saber do cliente para conseguir dar um serviço melhor? Primeiro, eu procuro saber o que que a pessoa veio buscar, que tipo de tratamento que ela espera e de resultado. E aí eu vou conversando e vou tentando ali ajustar o que ela espera, expectativas, versus com o que ela realmente vai receber, o que que vai acontecer no final, porque existe essa coisa, a pessoa chega com uma expectativa ou ouviu falar, uma amiga que fez, e nem sempre um organismo, né? Nem sempre não, nenhum organismo é igual ao outro, nem sempre um tratamento vai resultar da mesma forma para ambas as pessoas. Então a gente ali vai ter uma conversa, eu vou fazer um tratamento personalizado, ou massagens, enfim, não vai ser só uma massagem, ou a gente vai fazer um mix de tratamentos, ou drenagem, entende? Então, tudo é pensado, personalizado para cada pessoa, para cada cliente, é muito individualizado. Ok, certíssimo, espetacular. Que é mesmo preciso, porque muitas vezes nós achamos exatamente aquilo que a Gislaine disse, que é, se calhar serviu na minha amiga, também vai servir para mim. Exato. Ela tem aqueles resultados, eu também vou conseguir fazer no meu, não é? Exatamente. E é fácil conseguir levar o cliente a perceber que, por vezes, a expectativa dele pode não ser aquilo que ele estava à espera. Eu consigo, na maioria das vezes consigo, porque eu falo muito com o cliente antes e explico quais as expectativas que essa pessoa vai ter do tratamento, que ela vai realmente ter do tratamento. Uhum. Então, e eu não costumo vender um tratamento. Eu falo o que ela deve fazer, quantas vezes ela deve fazer, se ela pode investir ou não naquele tempo, porque muitas das vezes a pessoa quer fazer tudo e não dispõe de tempo, e aí também não é dinheiro que se gasta à toa. Então, toda essa conversa faz com que quando ela termine, ela diga, olha, valeu a pena, estou satisfeita. Ok, maravilha, certíssimo. Então, nós daqui a bocadinho vamos ver a Sara experimentar aqui o powerlifting, o NACA powerlifting. Vocês devem estar a pensar, então, mas hoje não passam vídeos nem fotografias, nós sempre passamos. Não, porque hoje nós vamos ter agora a Sara e a Gislaine a mostrar, ok, em televisão, vocês vão ver todos os pormenores, de como é que esta massagem é feita. E assim vocês também podem pensar, ah, será que vai doer muito? Será que arrisco? Será que não? Depois, no final, pode tirar as suas conclusões. Mas já sabe que, se for ao nosso YouTube, temos esta entrevista disponível para si, onde mostramos alguns vídeos que a nossa convidada trouxe e fotos, mas também depois deslocando-se até às redes sociais e ao site da Gislaine, vocês conseguem encontrar as informações. Redes sociais e site, quais é que são? É o www.gislainenaca.com e no Instagram é @gislaine_wellness. Ok. Nós também temos um contacto, mas hoje não vamos revelar, ok? A Gislaine pediu para não revelar, porque outra vez a Gislaine não se lembrou do número e a culpa foi não, minha. Hoje, olha, hoje eu lembro. Hoje lembro? Olha, é 937-815-966. Hoje eu lembro. Mas não era para dizer hoje, Gislaine, hoje não era para dizer... Não, estou a brincar. Teve ali a semana toda a preparar-se para isto, não é? Estava a massajar as pessoas e a Gislaine... Não, deixa... Tá. Gislaine, 3, 5, 4, 3, 2, 1. Não, é que daquele dia eu fui pega desprevenida. Maravilha. Mas se forem lá ao site, tem todas estas informações todas que estamos a falar. Todas as informações, contatos, WhatsApp. Tem uma equipe que ajuda a responder também. Então, okay. Se eu não conseguir responder na hora, a gente sempre está atento para dar o máximo de atenção para os nossos clientes. Ok. Sim. Gislaine, está ansiosa para pôr as mãos na massa? Claro. Passada. Senhor. Deve-me poupar fora que é tu. Ah, eu brinco sempre na brincadeira quando alguém vai para as mensagens que dói muito, mas é tudo brincadeira. Sim, mas também é importante também lembrar-se que, como ouviu, a Gislaine tem a agenda preenchida, portanto, se quer os resultados com tempo, tem que fazê-lo com tempo também para poder fazer a sua marcação. Portanto, não adie. Ou então pode perguntar, Gislaine, vai em que vou? Ah, eu vou para Bruxelas. Então, olha, eu vou comprar o avião e eu vou e faço uma massagem pelo caminho. Pode ser que a Gislaine lá consiga fazer, não é verdade? Não, porque a viagem também serve para a Gislaine descansar. Ela também precisa descansar. Pronto, também é verdade. Também não podemos estressar a nossa terapeuta, não é? Claro. Pois é, o terapeuta precisa do terapeuta para depois dar-nos terapia. Exatamente. Pois não está certo. Então, em todo caso, nós agora vamos ao nosso povo, nossa gente, e quando voltarmos, vocês vão ver a Sara já numa maca que nós estamos ali preparadas com a Gislaine para fazer esta demonstração do NACA Powerlifting. Vocês que já gostaram no programa anterior e hoje querem ver isso um bocadinho, então é um miminho que a Gislaine deixa para vocês. É um presente de Natal para todos. Então voltamos já de seguida. Até já.
Já estamos de volta aqui no nosso programa. Foi bem rápido, não acha? E nós tentamos fazê-lo assim. Você não tem tempo a perder e nós também não. E nossa manhã começa logo bem cedo, com muita informação, uma conversa super agradável. É o que está a acontecer aqui com a nossa convidada, a Ghislaine Naka, que hoje vai trazer uma demonstração da Ghislaine Powerlifting a todos vocês. Só que a Ghislaine atrasou-se um bocadinho, não é verdade? E estou aqui, eu e a Sara. Como é que é, Sara? Agora não podes falar. E então eu disse, olha, Ghislaine, não se preocupe, que enquanto você está-se a preparar, eu fico aqui a cuidar da Sara, está bem? Eu vou já começar com umas massagens, que é passar já a relaxar. Então, lá em casa, este aqui é o Zé Miguel Powerlifting, está bem? Que vocês agora vão ver neste momento, enquanto a Ghislaine está a caminho. Temos então a Sara numa maca, como vocês podem ver, vocês também, se tiverem lá uma mesa comprida, podem fazer o mesmo lá em casa, está bem? Uma almofadinha para não doer. Então, Sara, é assim, esta primeira massagem que chama-se é o quebra-tijolo. Já ouviste falar alguma vez, tipo nos filmes de karaté? Já, pronto. Então eu vou começar assim, está bem? Não podes mexer-te, mulher. Brincadeira, claro que eu não vou fazer isso. Contudo, isto eu vou fazer, Sara. Como nós estamos a falar, estamos quase na altura de Natal, não é verdade? Isto tem sempre o espírito natalício. Então, Sara, olha, só para não estares fora do espírito natalício, está bem? Prontos. Assim já estás, faz parte da decoração. O modelo não fala. E é isso. Ghislaine, já está pronto. Eu acho que já terminei a minha intervenção aqui com a Sara. A massagem é melhor deixar mesmo para si, para os profissionais. Pode vir, Ghislaine. Acha que também aqui a coroa atrapalha um bocadinho? Vai atrapalhar um pouquinho. Vai atrapalhar um pouquinho, pronto. Então, Sara, olha, desta vez se afaste, ok, da coroa de Natal. Então, mas Ghislaine, brincadeiras à parte, vai agora então fazer a demonstração a todos que estão lá em casa, na verdade, com a Sara. O Naka Powerlifting, na verdade, que é o que tem sido mais recomendado para si. E uma das coisas que faz é mesmo colocar algo assim a tapar a pessoa para se sentir mais confortável. Exato, exato. Enquanto a pessoa recebe a massagem, ela tem que ficar num ambiente aconchegante, para estar mais relaxada possível. Isso faz parte mesmo de todo o processo. Então, não é só fazer a massagem no rosto, é desde a recepção da cliente, colocá-la na marquesa, deixar ela confortável. E o ambiente tem que ser assim o mais descontraído possível. Exato. A modelo não se pode rir muito, né? Porque senão atrapalha. Portanto, sim, Sara, sim. Nada de risos, está bem? Rita de uma vez, se quiseres agora começarmos. Sara também não tem nada de maquilhagem, o que ajuda imenso. Sim. E começa por onde? Bom, normalmente, o que nós vamos fazer? Como a Sara já fez aqui a limpeza da maquiagem, eu já vou entrar aqui com a massagem, mas no gabinete a gente realmente primeiro limpa essa pele, retira o excesso de maquiagem, depois eu vou tirar aquela gordurinha que está na pele. Então, normalmente é uma espuma, um sabonete, isso vai depender de cada pele. E feita a asepsia, tonifica e aí começamos a massagem. Okay. Tá bem? Então, aqui, no caso da nossa querida apresentadora, a Sara, ela tem aqui umas marquinhas de expressão na zona do que a gente chama do bigode chinês, né? Que essa região aqui, na sujeniana. E vamos trabalhar aqui também a região do pescoço, para demarcar bastante, fazer aquela a silhueta do rosto. Uhum. E aqui na zona da fronte, que ela também tem umas marquinhas, já começa a ter ali algumas marquinhas de expressão. Então, também vou trabalhar bastante essas marquinhas. O que então, ajuda imenso. Exato, os homens que têm também essas marcas de expressão. Exatamente, né? Você pode lá também fazer para poder amenizar e ir melhorando cada vez mais, sem ter que fazer qualquer intervenção agora mais profunda. Ok. Então, e aqui, temos só 15 minutos, né? Não será meia hora, como costuma fazer? Aqui eu vou fazer mesmo só uma demonstração, okay, tá? Mas normalmente a massagem tem a duração de 30 minutos. Aqui eu gosto mesmo de enfatizar também que realmente não é um produto, isso é realmente só um creminho de massagem, ele não tem nenhum princípio ativo. E eu só vou realmente utilizar o creme sem nada que vá ter o efeito Cinderela, que sim, a gente sim, brinca, sim, sim, né? Um creme perfeitamente normal. Esse é realmente um creme lubrificar. Só para fazermos a massagem, um creme que vai deixar a pele umidificada e lubrificada, porque como é uma massagem que tem muitos movimentos repetitivos... Por causa da fricção. Exatamente. A pele, se for friccionada sem nenhum produto, ela vai começar a ficar machucada, né? Então. Muito bem. Bom, então aqui vou fazer primeiro os movimentos só para espalhar o creme e ao mesmo tempo que eu faço isso, vou drenando. Ok, certíssimo.
A Gislaine tem o seu espaço em Oeiras, Cascais, agora não me lembro. No Estoril, okay. Mesmo ali ao pé do, do cassino, do Estoril. E é um local de fácil acesso, fácil estacionamento. Quem vem da autoestrada sai ali 2, 3 minutinhos, já está ali no espaço. Pode vir pela marginal. Então, okay. é um lugar de muito fácil acesso. Ok, certíssimo. E agora também, além do meu espaço, tem também as minhas alunas habilitadas. Então, a gente já pode encontrar o NACA Powerlifting no Porto, por exemplo, Lisboa. Eu sou do Porto. Tem lá. Olha, familiares. Tem lá a Joana. A Joana é uma habilitada nossa que fez a formação mês passado. E também está tendo imenso sucesso. Então, a pessoa pode entrar na minha página e procurar pelos onde encontrar. E lá vai encontrar os locais e as outras terapeutas habilitadas. Que foram treinadas por Exato, si, não é verdade? Que fizeram a formação comigo. Gosta mais de fazer a parte das massagens e da terapia? Ou prefere os ensinamentos? Tem assim, algum gosto em especial? Olha, a formação realmente é algo que eu tenho gostado muito, muito, muito. Porque você transformar e passar teu conhecimento é incrível. Bom, aqui foi só um movimento assim, de carinho para a pele, que é para realmente preparar e tirar um pouco do excesso de líquido. Ok. Tá? Agora é que nós vamos começar mesmo a massagem. Então, são movimentos mais rápidos e repetitivos que vamos fazer. E assim vai causar uma modelagem facial. Sara, se estiver desconfortável, tá bem? É só dizer, acenar. Apenas é rápido, não é agressivo. Não sei se nem aí na televisão pode parecer essa imagem, mas não é. Para quem vê, acaba por parecer agressivo, mas não é. É muito relaxante. Sara, se é relaxante para ti, depois estica o dedinho para cima, o polegar. Pronto, está a ser relaxante. Ok, maravilha. Mão lá para dentro. Ok, certíssimo. Então, é sempre um gosto, não é verdade? Começou seis anos, mais ou menos, com a Gislaine, a sua marca grande. Não, a minha marca anos, já 12, tem para aí 12 anos. 12 anos, exatamente. E agora tem para aí 5, que eu comecei com algumas formações. Tem um spa também lá no Algarve, que é o Altura Hotel. Tem um spa com as meninas formadas também no meu método. NACA Powerlifting, então... Costuma visitar esses pontos também? Costumo. Agora falta visitar a Joana no Porto, que ainda não tive a oportunidade, mas pronto, já vou lá, tomo um café consigo. E pronto, tem as meninas aqui em Lisboa, tem mais duas também em Cascais, então é fácil de encontrar, já está sendo bem fácil. Em relação àqueles, por exemplo, quando fazem sessões na casa dos seus clientes, é só pela área de Lisboa? Sim. No seu caso? É assim, na área de Lisboa é mais fácil de marcar, mas eu faço também marcações para regiões como a Madeira, sim, me desloco para outros locais ou para fazer eventos, férias, mas isso tudo geralmente com um pouquinho mais de antecedência. Sim. Para a agenda poder permitir. Claro. Sim. Olha, aqui esse movimento é onde eu vou estimular bastante a zona do masseter, zigomático. Então, esses são os músculos que começam a ficar mais fraquinhos e deixam a bochecha descaída. Então, aqui essa zona do ulcinador, que é toda essa zona do músculo da boca, bochecha, são músculos que compõem essa área, são os que eu faço maior estimulação. Faço isso tão rápido que é difícil de acompanhar as mãos. É, a sensação que a cliente tem é que realmente é uma espécie de uma maquininha que está fazendo a massagem. E aí eu vou fazendo uma insistência maior nas regiões onde a pessoa tem maior necessidade. Uhum. Então aqui nesse caso, vou trabalhar mais essa zona do bigodinho chinês e na zona da fronte. Esses movimentos é como se a gente quisesse apagar as marcas de expressões. Mas isso é que vai ajudar a tirar aquele vinco profundo. Porque a pele vai quebrando, é como se estivesse... Ela vai perdendo a sustentação por baixo. Okay. Então ela vai ficando cada vez mais marcada. Então esse movimento, ele permite voltar a sustentação e diminuir essa marca aparente. Ok.
Já aconteceu alguém de estar a fazer a massagem e a pessoa adormecer? Sim, várias vezes. Acontece com frequência. Engraçado. Porque, querendo é, ou não, é uma forma muito relaxante, não é verdade? Está tranquila. Olha, você pode ver que eu mal comecei a fazer e já diminui as marcas de expressão. Sim, sim, sim. É mesmo... Isto, quando falamos acerca de terapia de bem-estar, tudo isto está englobado no seu método, porque não só a pessoa acaba por receber uma massagem, desligar-se um pouco do stress lá fora, por exemplo, sim, tanto homens e senhoras que têm negócios têm cargos que ocupam muito do seu tempo e é muito stress, não só acabam por relaxar um bocado, mas também o facto de chegar ao espelho e ver assim uma cara mais revigorada. Sim, sim. Eu tenho muitas pessoas que vêm fazer só uma sessão para um evento específico, como as noivas, festas, porque às eventos vezes... especiais. Exato, porque às vezes a pessoa está tão cansada do trabalho do dia a dia e não consegue estar com aquela... Pronto, com o rosto relaxado. Imagina, você é uma noiva, vai fazer uma sessão de fotos. A semana anterior ao casamento é a mais estressante. Então chega no dia do casamento, a cara está toda... Pronto, está com o rosto cansado, não está com aquela carinha motivada e muitas vêm fazer massagem na véspera. Sim. E também já chegamos a falar com outras massagistas, quando uma pessoa está muito cabisbaixa, uma pessoa que está sempre muito triste, muito para baixo, isso nota-se no rosto, não é verdade? Totalmente. E acaba por disfarçar. Totalmente. Através destes métodos. O que eu já tenho percebido é que conforme o estresse e a depressão, a pessoa começa a ter muitas dores no corpo, que são dores emocionais. E as massagens, quando ajudam tanto na parte de relaxamento, ela ajuda também na autoestima, esses efeitos colaterais desaparecem. Porque essas dores emocionais ou essa cara cabisbaixa, como você está dizendo, são dores provocadas pelo estresse do dia a dia, falta de tempo. E isso tem sido muito frequente. Eu tenho pessoas que vêm de fora, tinha clientes da França, Luxemburgo, que vinham uma vez por ano para fazer terapias, que é justamente para melhorar a parte emocional, depressão, isso tudo... E também quando a pessoa, mesmo quando faz o seu naca bumbum, o naca sim, barriga lisa... Você está mexendo com a autoestima da pessoa. Sim, exato. A autoestima como é falamos, tudo. Há muita coisa que é hormonal, na verdade. Uhum. Querendo ou não, não basta só ter uma alimentação às vezes saudável, não, equilibrada. Às vezes, exato, é preciso mesmo ajuda profissional. E quanto mais a pessoa tenta fazer dieta e não vê resultados, aí que ela fica ainda mais desesperada, porque ela acha que ela não está fazendo as coisas direito e pronto, não é só isso. Então aqui a gente tem uma série de movimentos para estimular e diminuir as marcas de expressão. Isto é uma pequena amostra que nós temos para todos vocês que estão aí a assistir acerca do método NACA Powerlifting, ok? Da Gislaine NACA, que já é muito conhecida e já tivemos o privilégio de estar aqui no nosso programa a explicar o seu conceito, a explicar a sua história. Portanto, se quiser saber mais dessa entrevista, tem que ir no YouTube procurar essa entrevista que temos disponível para si. Isto é só uma demonstração. Exato. Já roubámos 15 minutos à Gislaine com as nossas brincadeiras e com a nossa conversa. Mas, contudo, vão ver que no final já dá para perceber que é instantâneo praticamente certas marcas de expressão. Exatamente. E a pele fica assim bem, bem avermelhada. Por quê? Porque ela aumenta muito a circulação. Então, aumentando a circulação, ela melhora a oxigenação da pele, a produção do colagênio. Então, não é só a musculatura que ela melhora a pele como um todo. Então, vale a pena agora no fim de ano... Se querem presentear aquela pessoa especial, vão exatamente ao meu site, pode comprar um voucher. E para aquelas pessoas da... Ah, tem vouchers no seu site? Temos vouchers agora para o Natal. Porque eu lancei esse desafio, mas não tinha perguntado à X-Lane se tinha vouchers disponíveis. Temos sim. Temos os vouchers para presentes, não é? Como aniversário, dia dos namorados e agora... Para o Natal. Portanto, se você quer mimar aquela pessoa que você gosta, como por exemplo a sua mãe, a sua avó, a sua namorada, a sua mulher,
esta é a altura ideal. Depois a Gislaine daqui a bocadinho vai dar novamente as redes sociais e o site para você pesquisar e adquirir esse voucher. Será um belo presente de Natal. Se a pessoa diz, ah, não sei quem é que é a Gislaine Naka, olha, tem de dizer para ela ficar atenta à Curiacos TV, é uma convidada que já passa por aqui algumas vezes e realmente conseguimos perceber a diferença. Sara está bem relaxada. Temos mais ou menos um minutinho. Ok, mas é, conseguimos ver já bastante diferença mesmo, já. E na região que eu trabalhei bastante, insisti aqui, foi pouco sim, tempo. Sim, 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 é? Sim, você sim, já sim. consegue notar que melhorou a marquinha de expressão que ela tinha. Então, imagine então 30 minutos fazendo de verdade a massagem. Fora aquelas pessoas que gostam de fazer várias sessões, não é? Exato, exatamente. Então, é o que eu gosto de frisar, não é um efeito que é só por um dia, não. Esse efeito ele perdura por bastante tempo. E o ideal é de 4 a 5 sessões. Okay. E pronto, as terapeutas e fazendo também aqueles exercícios que você exato, mostra. Exato, pode fazer para poder fazer a manutenção em casa. Um efeito mais durador, exatamente, espetacular. E agora as terapeutas que quiserem também ter a Naka Powerlifting nas suas clínicas, podem também entrar no site ou no Instagram para ver as datas dos novos cursos. Então, se quiserem ir ao seu site e redes sociais, onde é que podem encontrar a Gislaine? É o www.gislainenaka.com ou @gislaine_wellness. Ok, maravilha, espetacular. Então, nós estamos quase a terminar o nosso programa. Portanto, você já sabe que nós aqui no Manhãs de TV temos sempre convidados fantásticos para si. E agradecemos à Gislaine por ter feito o esforço de ter estado aqui. Obrigada. Sabemos que tem sempre uma carga horária bastante preenchida. A Sara, então, está deliciada, não é verdade, com este momento. E realmente pode ver as diferenças. Sara, te sentes alguma diferença? Sim? Pronto, positivo. Ok, maravilha. Então, um belo presente de Natal, Sara. Mima-te, mereces. E, entretanto, você também tem que nos seguir a nós nas redes sociais. Já sabe que nós temos o Facebook e o Instagram. Nós colocamos todas as informações relativas ao Manhãs da TV e também quem será o próximo convidado. Mesmo antes do programa começar, umas belas horas antes, temos isso disponível para si no Instagram. E também, se quiser, claro, vir ter aqui ao nosso estúdio do Manhãs da TV. Hoje não dá. Se diz, ah, eu quero uma massagem com a Gislaine. Não é aqui connosco. Hoje terminou. Mas quem quiser ser um convidado, é só falar connosco. Gislaine, para terminar... É que eu só agora faço os movimentos para drenar o rosto, não é? Uhum. E pronto, depois a gente vai só aqui realmente retirar o excesso, passar um creme hidratante e um protetor solar. E está finalizando. Sara, estás mais jovem, Sara. Então, realmente, gostaste? Foi aprovado? Não tens o microfone? Foi? 5 estrelas? Doeu? Não? Ok, certíssimo. Então, sendo assim... Gislaine, mais uma vez, agradecemos muito por ter estado cá connosco. E eu é que agradeço o convite. Muito sucesso, está bem? Obrigada. E um bom Natal também. E para vocês vimos. Também. E para todos vocês que também estão aí em casa, desejamos um dia fantástico. Já sabe que Manhãs de TV nós estamos consigo de segunda a sexta-feira, todos os dias por esta hora, para trazer até si o melhor da tradição e cultura portuguesa, bem como projetos super interessantes, temáticas, convidados, que operam não só em Portugal e em arredores, mas que são temas e projetos que você tem que conhecer. E também sabe que esta entrevista vai estar disponível para si no YouTube. Se quiser entrar em contacto connosco, é só falar através da nossa produção pelo Facebook, o contacto telefónico que nós temos para si, o e-mail, eu não me lembro, quem lembrava era a Sara, mas ela está sem micro, ela não pode falar, portanto, tem que ficar atento ao nosso canal. E nós esperamos por si. Sara, realmente foi um prazer, está bom, ter este programa contigo. Descansa em paz. Deixa tapar, mulher, deixa tapar. Que é para não estragar a surpresa aos nossos convidados. Depois tiramos uma foto. Então, nós vamos mesmo terminar por aqui, ok? A Sara, ela agora vai ficar assim uns bons tempos em água de bacalhau, que é para ela ficar assim relaxada e para deixar absorver bem o creme. Fique atento, nós teremos próximos convidados até si. Um resto de um dia fantástico, porque o dia começou agora de manhã, mas termina até o final da noite. Portanto, estamos por si. Tchau, tchau. Mostrei-lhe aqui dentro, faça um desejo. Tchau, tchau.